Jesus, muito obrigado pelas orações que estão fazendo por mim. Eu estou bem, já saí de perigo já, fiz a cirurgia, está tudo jóia. E agora é esperar mesmo, tempo mesmo para melhorar, cicatrizar e estamos juntos de novo aí. Um abraço para meus amigos todinhos aí, essa força que está todo mundo junto comigo aí. E obrigado por tudo aí, tamo junto.